Welcome to Bobby Vinash. Guys, that was excellent. Simon, great work. Naturally. Theodore, good job. Alvin, you were a little flat. Watch it. Alvin. Alvin! So, what do you think? Cool! Sempre que junta dois loucos, sabe o problema não é pouco. Um fortalece o outro, drink rolê louco. O sobrenome é perigo, nunca andaram nos trilhos. Convoca as amiga louca, que a vibe dos moleque aqui é...